paz do Senhor, tudo bem com você? Eu espero que você esteja bem, porque comigo, graças a Deus. O Isaac e eu, nós estamos trabalhando a função motora grossa, mas também tem jeito de trabalharmos a função motora fina. E eu vou mostrar para você outros exercícios que podemos estar fazendo, que vai ajudar no equilíbrio. Olha que legal! O vizinho fez um muro. Muito bom, né? E proteção também, né? Agora o Isaac vai mostrar outro exercício que ele vai estar fazendo para a função motora grossa. Olá! Já fez o almoço? O Isaac também tá chupando laranja? O dia grade ficou ótimo, hein? Nossa! Ficou muito bom. Agora falta pôr na janela do seu quarto, né? Falta colocar na janela do seu quarto. Ficou ótimo. Essa casa vai ser da vovó também? Não, é da mamãe. Cuidado, Bob, pular na sua laranja, viu? Ô, Di. Oi. Trabalhando de óculos escuros? Uai, tem que ser, né? Tem metido. Essa metideza toda merece um joinha, não merece? Merece, aí. E quem não é inscrito, se inscreve no canal. E compartilha o Edmilson trabalhando com óculos escuros. Ô, Di, oi. Você chiou muito quando tava pintando? Chiei. Chiou muito, né? Tem dois dias ruim, viu? Você ficou ruim. O nariz ruim também. Nossa. Também. O cheiro da tinta é muito forte, né? É forte. Prejudica muito a saúde da gente. É. E você tá mexendo aí, sentindo essa poeira sem máscara, né? Ah, mas a poeira que eu tô mais acostumado. Agora a tinta eu acho que já é mais forte, né? Né? É, a tinta é pior, né? Ô, Isaac, sai daí, a poeira. Pintou, ok, mas se for mexer pra lá e pra cá, tem que tocar ela, né? Ai, ó, cara, cansei. Bota, bota, bota. Bota. Cansou, né? Bob. Ah!
Oi, cowboy, cowboy. Cowboy. Botar nem a Rita. Ô, Dio, bom que você já fez a massa ali embaixo pra evitar que o portão bate na janela, né? Isso. Ficou muito bom. Este é o meu garoto. Oi, cowboy, cowboy. Cowboy. Botar nem a Rita. Ô, Dio, bom que você já fez a massa ali embaixo pra evitar que o portão bate na janela, né? Isso. Ficou muito bom. Este é o meu garoto.